tiene que é família nativa, o predador de notícias, atenção, é o predador de notícias, mano, primeira coisa, se inscreva no canal, ativa as notificações, partilha o vídeo, comenta, porque isso também é notícia, você não sabia, estás a saber a partir de nós, então é notícia, ok família? Ah, família, nossa campanha para prender a família dos Santos, para tirar o império do poder, para prender esses marimbondos, continua. Para você poder fazer parte dessa campanha, é simples, é só você ir na descrição, ou melhor, é só você se inscrever no canal, ativar as notificações e partilhar. Você que queres anunciar aqui no nosso canal, queres divulgar a sua marca, é só você ir na descrição do vídeo, tem lá nossos contatos para parceria, denúncia e divulgação, ok família? Então sem mais problemas, sem mais delongas, vamos para o que interessa. E a família, como vocês estão vendo no título, é isto mesmo. Um exemplo claro que a África não produz líderes, produz vingadores, tudo isso e muito mais, você acompanha aqui agora, no canal MS TV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maninda. E a família, como eu disse no início do vídeo, você deve ter visto, vão ter que ver e ouvir de novo, é isto mesmo. Hein? Um exemplo claro de que a África não produz líderes, a África produz vingadores, estão entendendo? Estamos num ex-Congo belga liderado por Lumumba. A liderança de Lumumba impunha um desagrado aos colonialistas, né? Belgas, né? Desde logo, os colonialistas precipitaram divisões étnicas nesta região geográfica. Desde logo, Lumumba, no começo dos anos de 1959, instalou neste país uma série de protestos civis solicitando a independência total do ex-Congo belga, tais protestos realizados em Leopoldoville, né? Forçaram os colonialistas a uma independência pacífica sem a imposição de nenhuma força. Vamos lá ouvir a matéria completa, ok? Desde logo, o governo belga chamou ao socorro de um acto eleitoral para uma duração de 5 anos para a transição e independência. Para o partido MNC de Lumumba, tal gesto foi visto como uma tentativa de perpetuar o imperialismo ocidental ao escolher governantes da sua laia para os substituir no poder. Desde logo, desenvolveram planos para boicotar as eleições. Desde então, Lumumba pôs-se a liderar uma nova onda de manifestações civis, instalando uma desordem popular por variados lugares do ES, Congo belga. No entanto, ao 30 de outubro de 1959, Lumumba foi preso após um ato político em Stanleyville, tendo ocorrido a morte de 30 manifestantes. O pai de João Lourenço fazia parte de um dos ativistas políticos da organização política de Lumumba. Nesta mesma época, organizaram uma saída clandestina, fugindo da perseguição política que era alvo em Katanga, tendo deslocado-se para Angola. Vindo do Congo Democrático, os pais de JLO estacionaram numa primeira fase, no sul de Angola, no Bié, Bela, exercitaram variadas funções, uma das quais era a da contratados dos caminhos de ferro de Benguela. Mais tarde, foi em Benguela onde encontraram um lugar para colocar-se a viver, de forma definitiva. Nesta altura, Lourenço era um maroto de menos de 15 anos de idade. João Lourenço não é natural de Lobito, nem sequer terá nascido em nenhum lugar de Angola. O cidadão João Manuel Gonçalves Lourenço nasceu ao 5 de março de 1954 na cidade de Katanga, na República Democrática do Congo. É descendente de dois congolenses, Sequeira João Lourenço e Josefa Gonçalves Cipriano Lourenço, que emigraram para Angola fugindo dos conflitos que desembocavam naquele país após Lumumba ter se revoltado contra os belgas. Aos 17 anos de idade, João Lourenço pôs-se a exercitar a tarefa de revolucionário nas forças tigres, vulgo catanguesas. Mais tarde, sob um acordo realizado pelo então ex-presidente António Agostinho Neto com o exército Katangas, uma franja deste exército passou a integrar as extintas EPLAs, tendo na conjuntura um militar denominado João Lourenço. Na EPLA, JLO realizou a primeira instrução político-militar no Centro de Instrução Revolucionária, Circalunga, no Congo Brazzaville. Em 1974 foi enviado na primeira operação militar em território angolano em Mekongo, cujo objetivo era atingir Cabinda.
em vésperas da independência, participaram dos combates na fronteira do Toba-Raema contra a coligação F.N.L.A.-Exército Zairense, que derrotaram, e a partir do Morro do Tuxizo em Cabinda contra a unidade da FNLA que se encontrava nas margens do rio Lucola à entrada da cidade. Depois da independência, JLO passa a variados escalões militares das FAPELAS, exerceu funções de comissário político em diversos escalões, pelotão, batalhão a brigada e comissário da 2ª Região Político-Militar Cabinda, em 1977-78. No final de 1978 JLO ganhou uma bolsa de estudo militar para a Rússia. De recordar que, nesta altura JLO tinha apenas terminado a 4ª classe colonial, não tinha mais formação académica além desta formação. Permaneceu na União Soviética de 1968 a 1982 na Academia Superior Lenin de onde realizou formação militar. JLO não terá realizado formação superior em História, nem sequer mestrado em História, porque nesta altura possuía unicamente a 4ª classe colonial. O que JLO terá realizado na Rússia são cursos técnicos militares. A trajetória de JLO foi iluminada por GES, tendo sido retirado das FAPELAS para o exercício político no MPLA, por José Eduardo dos Santos, e desenvolvido variadas funções no Estado e no MPLA em 2014. Após um estudo minucioso, GES passou a apontar JLO como o único substituto do seu poder, tendo sido contestado por variados membros integrantes do MPLA face à contestação que era alvo. GES impôs que o MPLA viesse a aceitar JLO. Para tal, teve de entrar em conexão com Vladimir Putin que por meio de uma videoconferência com o núcleo duro do MPLA passou a apresentar as razões que levaram dos Santos a colocar JLO como o seu único substituto. A ironia deste destino, reside no facto mediante o qual, JLO se transformou num verdadeiro vingador, que quer pagar o mal pelo mal contra o homem que fez tudo para que o viesse substituir no MPLA e na República. A prisão ao filho, varão e a perseguição à Isabel dos Santos são dos vários exemplos de como JLO se transformou de um escolhido de GES a um autêntico vingador. Por Amadeu Baltazar Rafael. E a família, vídeo de hoje foi esse, né? Se inscreva no canal se você curtiu, né? E ativa as notificações, né? É mais ou menos isso. É tomo dieto, queira a sua própria opinião, é tomo dieto, é tomo dieto, até o próximo vídeo. MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, minha amiga.